the Seine jetty, right? Descending to the south of London and landing eventually in a westerly direction soon. Thank you.
They'll see the Isle of Wight. They can see probably from that side Cornwall and Devon. Cornwall and Devon they can probably see on that side now. Okay. So we just got France and North France on the side. Sentai-vos, senão não vai ninguém ao piloto. Não sei os nomes. Não sei os nomes. Não tem que ir todos. Não é esse. Não tem que ir os bons que quiserem. Where is this? Not in Thailand.
lá em cima. Aqui tem tudo aqui, tem o estádio e tem em cima. Ainda não é. Hã?
Onde é que chega? Por favor, apertem os cintos de segurança e certifiquem-se se a vossa mesa está levantada e segura e as costas da cadeira na posição vertical com os braços descidos. Quando se iluminar o aviso, queiram fazer o favor de não fumar. Devem permanecer sentados com os cintos de segurança apertados até que os motores do avião estejam completamente parados. Igualmente, para vosso conforto e segurança, depois da aterragem, queiram permanecer sentados até que se apague o aviso indicando que os cintos de segurança devem estar apertados. Verifiquem se têm todos os vossos artigos pessoais e bagagem de mão. Esperamos que tenham tido um voo agradável e muito obrigada por terem voado na British Airways.
alarm until you're well inside the terminal building. Thank you. Coming in central London. Why is there so time is approximately 20 minutes to 9 o'clock. For your comfort and everyone's safety, please remain seated in your seat until your seatbelt signs have been switched off.
Before you leave the aircraft, please make sure you take with you all your personal items and hand baggage. And again, ladies and gentlemen, a word of caution. Please be careful when you open the overhead lockers in case a heavy item should fall out and cause injury. If you're finishing your journey in the United Kingdom and don't hold a British or other EC passport, please make sure the white learning card you received has been stolen. Keep it with your passport. If you're connecting with a British Airways flight and you're checked in, hold a seat number and your baggage is labelled for your onward destination, please follow the transfer instructions on your boarding wallet. If you're connecting with an international flight today and you're not checked in, please go immediately to the British Airways transfer desk. Our staff will be pleased to help you. If you're transferring to an international flight departing from Gatwick and your baggage is labelled for your onward destination, I'd like to remind you that these bags will automatically be sent on. British Airways intercontinental flights and also those to and from Paris, Amsterdam and Athens use Terminal 4. All other British Airways services to United Kingdom and Europe depart from Terminal 1. Today we are arriving at Terminal 1. Details of transport available from Heathrow and Gatwick can be found in your highlight magazine, which you're welcome to take with you. We have all enjoyed looking after you this evening and wish you a safe and pleasant onward journey. Goodbye and thank you for choosing British Airways. I should come back again, I enjoyed it. It was it's a lovely country. So please report the customs hall quite close to the pier we're parking on tonight. A short distance to walk. Thank you again for flying British Airways and look forward to having you on board in the near future. And as we come to stand, will the cabin crew please put the doors to manual. Doors to manual. Thank you. I've been here with students for about 12 minutes.
Thank you.
Eu não sei. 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 Eu não sei.
Cannibal evidence in Stone Age. Prova-se que na idade da pedra o homem era canibal, comiam-se uns aos outros. Um palácio real, saxão. Do ano 1000 depois de Cristo. Coitadinhos, viviam bem pobrezinhos para o palácio real ser assim. Como é que viveriam os agricultores? Os lavradores, coitados. Coitadinhos, depois de ser um palácio real. Já é outra era. É a peça do primeiro fuso. São objetos que provam que os romanos estiveram aqui nesta zona. Roman objects from the Cheddar. Provaram que os romanos estiveram aqui nesta zona. E aqui está o pano velho. E esse do ano 150 depois de Cristo. Os vistos eles já poluíam a atmosfera, os gajos na altura. With thick black fumes from the leading smelting. Que eram estes que vinham por ali, que cheiravam mal. A idade do bronze é antes ou é depois da idade do ouro? É depois, não é? A primeira idade do ferro e depois é que é a idade do bronze, não é? Ou é ao contrário? Eu já estudei isso, mas já não me lembro. Isto é da idade do bronze.